Um costume que pode refletir em sintomas como dores na cabeça e na nuca ou até mesmo na face, além de zumbidos que geram um incômodo. O simples atrito constante, ranger ou o fato de apertar os dentes caracterizam o bruxismo. Em 3 meses de tratamento, Marcelo já se sente mais aliviado. Ele explica o que sentia antes de procurar uma especialista. Terrível, dores de cabeça, dores na boca, dores no ouvido, né? Zumbido no ouvido e medicação todos os dias e passava na mão de muitos profissionais, dentista, médicos como o neuro, o torrino e sim, de imediato dava aquele alívio, né? Antes do tratamento com a cirurgiã dentista, Marcelo passou por acompanhamento com uma fisioterapeuta, mas não houve uma melhora significativa. Ele conta como se sente atualmente. Tá em tratamento, não finalizou ainda, né? Mas em relação ao que era antes, nossa, não tem nem comparação. Os fatores de risco para o bruxismo são diversos, como estresse, ansiedade, perfeccionismo, medicamento, uma carga genética ou mesmo fator neurológico. Mas tudo isso tem tratamento. A cirurgiã dentista Vanessa Nunes explica quais são os tipos de bruxismo. Nós temos o bruxismo do sono. O bruxismo é uma atividade da musculatura em que o paciente range, aperta, encosta os dentes e mantém essa musculatura contraída. Então, ele pode apresentar o bruxismo do sono ou o bruxismo de vigília. Ela também fala do tratamento. As formas de tratamento para o bruxismo do sono são mais um controle, né, uma proteção dos dentes. O paciente usa uma placa, muitas vezes, para dormir, e abordagens cognitivas comportamentais. O do sono principalmente relacionado ao também o controle de um bom sono do paciente.